fora Temer, porque nossos direitos estão indo embora. O pré-sal, a educação, a economia afundando no caos, porque um Congresso que deveria estar a favor da nossa presidenta simplesmente atraiu. E hoje nós estamos aqui na praça convocando toda a população para vir para as ruas e se manifestar contra esse governo golpista. Fora Temer! Tô na rua, fora Temer, porque a perda dos direitos sociais, não só na saúde, mas também na educação, na cultura, no acesso a inúmeros direitos que vinham arduamente, lentamente, sendo conquistados no Brasil, estão sofrendo um golpe muito duro com esse governo. Então, é muito importante a gente se manifestar e se posicionar contra esse golpe na nossa democracia. Meu recado para os coxinhas é: o Brasil é nosso e a gente vai defendê-lo até o fim. Azar seu, vai ter que cair junto com o golpista. Não pode ficar em casa, tem que vir, tem que gritar, tem que tirar esses caras, essa quadrilha que está lá comandando o país. Não podemos mais ficar parados, temos que lutar, temos que ir para a rua. Fora Temer, porque é contra os nossos direitos e contra a sociedade. É um momento muito importante da história. O país está passando por um golpe. Não tem revés esse golpe. Eles estão vindo com tudo. As medidas provisórias, os decretos que eles estão fazendo em relação à educação, e a reforma da Previdência que eles pretendem fazer, a reforma trabalhista, é um retrocesso na nossa história. O Fora Temer, ele tem que ser construído com a unidade de toda a esquerda progressista do país. Por isso que nós estamos aqui hoje na praça, para dizer um grande Fora Temer. É um governo golpista que não aceita a democracia e nós precisamos sim retirar ele, porque se nós não fazermos isso, nós trabalhadores vamos perder todos os nossos direitos. Como nós já estamos vendo, o ataque está acontecendo contra a Previdência e aí vai surgir muitos retirados de direito, e nós temos que estar unidos, ser forte para a gente retirar esse governo. Porque com esse governo não tem como a classe trabalhadora sobreviver. Fora Temer! Estamos aqui de novo na luta, dessa vez para resistir às retiradas dos direitos. Os direitos trabalhistas, os direitos sociais, que nesse governo agora significa a segunda fase do golpe. Primeira tiraram a Dilma, na segunda agora eles vão tirar os nossos direitos. A gente tem até receio de pensar qual vai ser a terceira e a quarta, mas eles não estão parados e a gente não pode parar também. Então, na rua, sempre lutando contra o Temer, em defesa dos nossos direitos. Estou aqui na luta contra o golpe, em defesa do Brasil, em defesa da Petrobras, pois se continuar do jeito que está indo, privatizando a Petrobras, nós vamos perder o pré-sal. Pela lei da partilha, parte dos lucros do pré-sal é para ir para a educação e para a saúde. Com a privatização a gente vai perder tudo isso. Além do que, o petróleo é um bem essencial, estratégico para o desenvolvimento do país. Então, defender a Petrobras e defender a soberania do Brasil. Nós, as Brigadas Populares, estamos aqui hoje nesse ato Fora Temer contra esse governo golpista que está aí com uma agenda de maldades contra a classe trabalhadora desse país, colocando em pauta, em prática, um plano que não ganhou nas eleições, nas urnas, para esse país. Então é por isso que a gente está aqui nas ruas hoje. Fora Temer! Num momento que nós temos que unir força mesmo para poder chegar a combater todas essas mazelas que esse governo golpista, esse governo fascista, que é o Michel Temer, que está lá colocando a pauta no Congresso, que é de retrocesso ao Brasil, de retrocesso a toda a classe trabalhadora, a todos os direitos da classe trabalhadora.
Fora Temer porque é um governo formado praticamente por homens brancos, que representa as piores elites, né, que existem no Brasil, né? Fora Temer também, porque o principal objetivo do Fora Temer é promover uma reforma da Previdência que ataca milhões e milhões de idosos, trabalhadores que deram seu sangue e o seu suor por décadas e décadas no Brasil e agora são obrigados, vão ser obrigados com a reforma proposta pelo Temer em trabalhar mais, né, muito mais do que eles podem, né, mais sangue e suor. Fora Temer, porque Temer significa, nesse momento, todo o ataque da burguesia aos trabalhadores. Significa a globalização do capital, significa tirar todos os direitos para fazer a vida ser lixo e dar lucro. Lixo que dê lucro, vivendo para trabalhar e não trabalhando para viver. Fazer uma reforma do ensino médio, que é uma escola para ricos e outra escola para pobres. É fazer com que a educação e a saúde sejam totalmente privatizadas e algo que é direito da população virar também fonte de lucro, de riqueza, de exploração. Estamos aqui para o Fora Temer. O porquê do Fora Temer? Porque um governo golpista é um governo que ele entrou sem legitimidade. E nós sabemos que tudo que eles fizeram foi realmente para dar um golpe, não só na nossa presidente, mas dar um golpe em todo o povo trabalhador. E nós sabemos o quanto estamos pagando por isso, o quanto nós vamos pagar por isso. E hoje é Fora Temer, porque esse governo representa um governo da direita tradicional, que quer atacar ainda mais os trabalhadores, que está retirando os direitos da juventude, quer aprovar agora a reforma do ensino médio, que é um ataque tremendo à educação e à juventude. E é por isso que é Fora Temer tirar esse governo ilegítimo daí. Estamos aqui hoje pelo Fora Temer contra todos os ataques que estão representados com essa mudança de governo através do impeachment, um verdadeiro ataque aos preceitos básicos das liberdades democráticas. Uma pauta ultraconservadora que representa ataques nos direitos trabalhistas, a reforma da Previdência e todas as formas de criminalizar as lutas sociais, com pautas que se originam do governo anterior, mas que se acentuam nesse governo. A Intersindical, junto com a Frente Povo Sem Medo em Campinas, organiza o Fora Temer, porque esse governo quer tirar os poucos direitos, os avanços que houveram nas últimas duas décadas. Quer mexer na educação, nos direitos trabalhistas, nos direitos previdenciários. O único jeito da gente barrar esses ataques ao povo brasileiro é Fora Temer!